Conseguimos. Eu e a minha equipe temos todas as máquinas de que precisamos e você fez amizades pra vida toda. Pode confiar. Cara, não tem toda a sua... Ainda tem coisa pra fazer pra ativar o Horizon. Isso deve manter você ocupado até eu te contatar de novo. Boa sorte. Se você topar, vá até o Horizon pra ver qual é.